Olá pessoal, bem-vindo ao Boas Opções. Uh, hoje eu vou fazer uma coisa um pouco diferente. Eu vou responder um e-mail que eu já respondi, para falar a verdade, já respondi por escrito, uh, de uma pessoa que me enviou contando uma situação de vida e que através desse e-mail eu acredito que outras pessoas poderão ter um insight, pegar uma ideia e perceber como as coisas podem funcionar, tá bem? A situação que me foi enviada é a seguinte. Primeiro, não se esqueçam, esse é o meu livro, por favor. Deem uma olhadinha, tem na Amazon, tem na LS, tem é, no site é, Boas Opções, tem na descrição do vídeo, dá uma olhadinha, tem em todos os locais. Esse livro poderá ser muito útil para vocês no longo prazo. Mas vamos aqui a cartinha que me foi enviada. É, na verdade era um e-mail, não era uma carta. Uh, um colega diz o seguinte: "Eu tem 50 anos. Tem uma dívida considerável, ou seja, tem um problema de vida que ficou para trás e agora ele está enrolado. Está tendo que operar, inclusive, na, na conta da esposa. Trabalha de noite e tem uma renda que é considerada muito boa. Para muita gente, 5 mil reais é um dinheirão. Tá? Então, ele tem uma renda fixa de 5 mil, não paga moradia. Né? Vive já numa casa que é própria, embora tenha dívida, mas a casa é dele. E tem essas despesas aqui. Todo dia ele está operando no dólar. tá? Por enquanto, na simulação, mas não consegue sair daquilo. Assim, Fica sempre no zero a zero, aí não consegue ter consistência. O objetivo é juntar capital e gerar renda com responsabilidade, tá? especialmente visando a aposentadoria. Tá estudando o meu livro e ele tem atualmente 5 mil reais, que é o que ele tem para começar a escalada dessa montanha que é a vida uh, no mercado de capitais, que é a vida de juntar capital para longo prazo. E aí ele tá perguntando que que eu, como eu poderia ajudá-lo a traçar um plano para ele pensar numa estratégia, como tirar a vaca do brejo e dar o passo adiante para tentar lá na frente é, ter pelo menos uma aposentadoria mais digna do que a maioria das pessoas consegue ter. Lembrando, ele tem 50 anos, tá? Isso aqui seria diferente para quem tivesse 25, 30, 35, é outra outra situação. Mas para quem já está com 50, a situação é outra, tá? Coisa a meta tá chegando e é logo ali, tá? O que, que eu pensei, como é que a gente deve pensar? Uh, se ele tem 5 mil reais e tem uma renda de 5 mil reais, que ele consiga juntar, vamos dizer, 500 reais por mês, ah, é muito, Campos. Não, 10% não é demais. Se você parar para pensar, se ele já tem onde morar, 10% não é um exagero. 500 reais por mês, para quem ganha 5 mil, é como o cara juntar 100 para quem ganha mil. Ah, é, é difícil? Claro que é difícil. A gente tem o hábito de gastar o que a gente ganha. Se eu ganho cinco, eu gasto cinco. Se eu, gasto, eu ganho dez, eu gasto 10. Isso é um erro. Isso é um grave erro de planejamento. Porque o futuro, a gente não pode ficar dependendo do INSS, a gente não pode ficar dependendo daquela pensãozinha magra que vem do governo, porque você paga, sabe-se lá, por quantos salários, mas no final você acaba recebendo um, dois salários mínimos. Eu conheço pessoas que pagaram sobre 20 salários mínimos quando isso era possível, eram outras regras, e quando efetivamente foram se aposentar, o cara aposentou, ele pagava sobre 20, aposentou com 10, porque as regras mudaram. 15 anos depois dele de estar aposentado, ele começou com 10 salários. O que ele recebia era equivalente a dois salários mínimos e meio. Ou seja, imagina se o cidadão tinha todos os custos, tudo ali muito bem planejadinho, e ele não tinha reservas ou tinha feito uma outra, um outro tipo de planejamento para longo prazo. Está lascado. Está completamente destruído. O cara estava com 10 salários ele planejou com 20 recebeu 10 daqui a pouco estava recebendo dois e pouco tá? e morreu recebendo dois e meio salários mínimos é, que pode ser uma boa grana quando você ganha dois salários mínimos a sua vida inteira mas se você ganhava 20 ser reduzido a dois torna as coisas muito mais difíceis especialmente na velhice muitos remédios, plano de saúde ficam caros né? a situação é outra o nível de exigência é, de, de necessidades de dinheiro, é completamente diferente. Então, como que seria possível para esse nosso colega aqui tentar gerar uma graninha para a aposentadoria dele? Bom, como ele tem 50 anos, a situação é mais difícil. Mas vamos pensar se ele tivesse, se ele não tivesse 50 anos, ou se ele tivesse um prazo maior. Isso aqui é uma tabela que eu fiz, tem no meu livro, uh, de um ativo. No caso, eu até citei o nome do ativo, mas vamos botar aqui um ativo hipotético, que esteja custando hoje. 10 pratas, tá? a ação custando 10 pratas, se ele tem dinheiro suficiente para comprar 240 ações e anualmente ele consegue comprar mais 240 ações, juntando aquele dinheirinho todo mês, todo mês, todo mês, esse exemplo aqui diz o seguinte, a ação estava 200, 10 reais, ele tinha 240, então são 2.400 reais, o ano é esse. Se essa ação render 10% ao ano, e muitas ações rendem 10% ao ano, ela se valoriza 10% ao ano, e ainda pagar dividendos que sejam razoáveis, 8%, 7%, isso que eu me baseei, volto a dizer, eu me baseei no exemplo real, tá? de uma ação real. Tá? Então, esses números são baseados nessa ação real. É, se ele pegar os dividendos que ele receber e reaplicar em ações junto, com também o dinheiro que ele pode juntar ao longo daquele ano, e a ação se valorizar 10% ao ano, isso é o cenário que vai acontecendo ao longo dos anos. O nosso amigo que tem 50 anos, ele tem 15 anos até uma aposentadoria aos 65, que é onde a maior parte das pessoas pensa em parar de trabalhar. Então vamos dizer 15 anos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ele estaria aqui em 2035. Qual seria a situação dele nesse caso? Começando com R$ 2.400. Ele teria R$ 26.000 acumulados, tá? 7 mil ações, 7 ações, e ele conseguiria tirar aqui simplesmente com os dividendos sem mais nada, porque ele não pode vender as ações. Ele conseguiria tirar R$ 2.600. Por ano que divididos por mês vão dar pouco mais de 200 reais, muito pouco, certo? Muito pouco, melhor do que nada. A gente tem que lembrar que o INSS ele continua pagando, então ele, teoricamente vai se aposentar. Vamos dizer que ele se aposente com dois ou três salários mínimos. A renda dele é de cinco, ainda faltam três mil reais para ele chegar lá, dois mil e poucos a três mil reais para ele conseguir manter o mesmo padrão que ele tem hoje. Então, se ele fizer só o rendimento como eu estou fazendo, só reaplicando os dividendos, ele vai ter uma renda só mais de R$ reais. É pouco, mas vamos ver se, além disso, ele também utilizar opções, tá? Por isso que eu estou botando aqui nessa conversa. Para ele eu nem entrei nesse mérito, mas depois eu vou ler para vocês ou explicar para vocês o que, que eu corresponde. Uh, se ele conseguir, além dos dividendos, Lançar, vender opções call, venda coberta, várias vezes ao ano e conseguir, num ano, 9%, o que é uma meta bastante razoável, muito, muito razoável, ele ao invés de chegar nos 26 mil reais que a gente tinha falado antes, ele chega em bastante mais. Ele chega. Olha a diferença. É muita diferença não estamos falando de pouca diferença é muito é absurda a diferença ok então uh, isso é o poder dos juros compostos quando você pega e reaplica o dinheiro reaplica o dinheiro que receber das opções reaplica os dividendos tudo e qualquer de termo em termos de bonificação você reaplicar também você consegue através dos juros compostos multiplicar o dinheiro absurdamente absurdamente Okay? Para você ter uma ideia, o que ele teria conseguido sem reaplicar os dividendos e sem as opções seriam só esses valores aqui. Fazendo tudo isso junto, o valor seria esse. Tá? É muita diferença. São 20, mais de 20 vezes a mais. Tá? Por quê? Porque os juros compostos vão funcionando ao longo dos anos. Tá? Se uma pessoa, vamos fazer essa conta, porque o a pessoal a pessoa pode falar, ah, mas sua conta está errada. Tá bom. Vamos lá, juros compostos no simulador. 5 mil. Lembrando que aqui eu tenho a valorização da ação e a, através dos dividendos, da ação e das opções. São três valorizações juntas. Nesse caso de cá, não. É só aplicação com juros compostos. Vamos dizer que ele tenha cinco mil reais iniciais, como ele falou. Que ele consiga os R$ 500 reais por mês. Que ele consiga 1% ao mês. 1% ao mês, você vai falar, mas é muito. Não porque ele está tendo aí alguma coisa de dividendos, alguma coisa da valorização da ação e alguma coisa que ele consiga ter de venda de opções, tal. Mas eu estou fazendo um, um trabalho por baixo, 1% ao mês. Num período de 15 anos, que são 180 meses. Se você fizer essa continha, você vai chegar, ah, tá errado aqui. Eu botei 180 anos, não são 180 anos, são 180 meses. Você vai chegar que ele terá no final Lembra que eu tinha falado de 26 mil? Aqui já chega mais, 279 mil. O que dá? Se ele continuar tirando o mesmo 1% ao mês, mas aí ele já não vai reaplicar mais ao final de 15 anos, né? Porque agora ele aposentou, agora ele precisa do dinheiro. Isso aqui, se ele conseguir os mesmos 1% ao mês, já dá para ele 2 mil reais. É aquela diferença que, somado ao INSS, vai manter a renda dele como é hoje em dia. Sacaram? o poder dos juros compostos. Agora vamos dizer que entre a valorização da ação entre os dividendos que essa ação pague, e é por isso que eu falo sempre de ações que paguem dividendos, isso é muito importante. E também com a, as operações com opções, que ele não consiga 1%, vamos dizer que ele consiga 2%, tá? O que é uma meta ambiciosa, tá? Uma meta ambiciosa. Claro, aqui não está levando em conta a inflação, mas a inflação também não está entrando aqui. Ó, tá? Porque a inflação acumulando, ele também terá que aumentar o valor mensal dele. Então, como os dois valores não estão modificando, a gente está trabalhando com um valor absoluto, grosso modo, tá? é uma, para ter uma ideia. Então vamos lá, 2%, que é muito. Vamos botar um e-mail. Ele estava com um antes. Agora a gente vai fazer com um e mesmo período de 15 anos. Observe esse número aqui. Ó, 279 mil, 280 mil para facilitar. Um, passou de um para um e meio. 500 mil reais. Conseguindo um e ao invés de um. Isso aqui dá para ele mais do que ele tem de rendimento hoje, por mês. Se fosse aqueles 2% que eu tinha falado, a gente refazendo a conta, um milhão de reais. Então, com 1%, ele tinha 280 mil. Com dois, você pensaria, ah, é o dobro. Não. Quatro vezes mais. Esse é o poder dos juros compostos, galera. Juros compostos são sensacionais, são uma coisa espetacular. São uma coisa espetacular. Tá? E é trabalhando os juros compostos que nós vamos chegar longe na vida. Ao contrário do que o pessoal pensa. Então, eu vou dar seguimento no próximo vídeo falando sobre isso. Mas eu queria mostrar para vocês o poder dos juros compostos nesse vídeo. Para vocês terem uma noção de que é trabalhando longo prazo, juros compostos, uma graninha que você guarda por mês. No caso, eu estou fazendo 10% do rendimento dele. Tem gente que poderia conseguir mais. Pensa o quanto você gasta em cigarro, Pensa quanto você gasta em cerveja. Não estou falando para você parar de fumar ou parar de beber. Não, pelo amor de Deus, não quero que aqui ninguém seja um monge. Estou falando de diminui. Se você bebe, num fim de semana, 10 cervejas, beba 7. E essas outras 3, somando todas as semanas, num ano, são 52 finais de semana. Essas 3 cervejas vezes 52 finais de semana, são 156 cervejas por ano. Quanto custa uma cerveja? Faz essa continha. Vamos dizer, o, o, o cabeleireiro, quanto custa você ir ao cabeleireiro, fazer a unha e ajeitar o cabelo? Se você vai todas as semanas, pula uma. Se você vai duas vezes por mês, vá uma. Pegue esse dinheiro, junte e você vai ver o poder que isso vai fazer na mudança para a sua vida no longo prazo. Estou trabalhando aqui com 15 anos. Por quê? Porque o nosso amigo tem 50. Vamos pensar se o nosso amigo tivesse ao invés de 50 ele tivesse ganhando 1%, mas ele não tivesse só 15 anos pela frente. Ele tivesse, vamos dizer, 30 anos de idade e pensasse: "Bom, aos 60 eu já posso me aposentar, né? Mas eu tenho essa graninha aqui para economizar. Então vamos ver como é que eu ficaria se eu tivesse é, 30 anos pela frente". Certo? Como ficaria a continha dele? Com a menor taxa que a gente botou, ele chegaria a 2 milhões de reais quase. Pensa você com dois milhões de reais aos 60 anos para poder se aposentar e falar, bom, agora eu vou curtir. Já aproveitei, já, já criei meus filhos, já fiz o que eu tinha para fazer, agora eu vou dar uma curtida. Paro de trabalhar antes dos meus amigos e vamos em frente. Isso com 1%. Vamos ver com 1,5? Só para vocês terem uma ideia. 1,5. 8 milhões de reais. É fácil conseguir 1,5%? Não. Não. Não é fácil. É fácil juntar 500 reais por mês ao longo de 30 anos? Não, também não é fácil. Mas é possível. Mas é possível. E esse é o resultado. Esse é o resultado. Então eu queria mostrar primeiro para vocês o como a gente pode gerar riqueza. Assim você gera riqueza. Detalhe importante: quando você morrer, o INSS acabou. Vai embora. Se você tiver um filho muito pequeno, ainda vai receber durante um tempo. Mas se você não tiver, se os filhos estiverem criados, acabou, foi embora. Isso aqui ó, fica de herança para os seus filhos, para os seus netos, para a sua esposa, para seu, seu marido, para sua mãe, para alguém. Isso aqui é herança. Não vai embora, fica com vocês. Então, isso aqui não só vai ter te ajudado na sua vida, mas também vai ajudar aqueles que você ama. E isso tudo através da poupança mensal de longo prazo e óbvio o trabalho dos juros compostos os juros compostos são fundamentais Tá bem? no próximo vídeo a gente vai falar mais sobre o caso do nosso amigo aqui então até já a gente no próximo vídeo tá a gente conversa sobre isso gente por favor assina o canal dá uma assinadinha no canal divulga para os amigos dá o like isso é importante para a gente tá ajuda a gente a manter o canal funcionando um abração